passarela Joaquim Teodoro Olímpio. Chegando também ao final da passarela, José Nonato da Cunha. No meio da passarela, Paulo Aparecido Ferreiro. E entrando por último, Thiago Henrique Soares Gonçalves. Reside no bairro Penha, sua cantora predileta é Alcione. Feitinho de Paixão, do cantor Jorge Aragão, é a sua música predileta. Joaquim adora dançar, Joaquim adora tocar. A viagem dos seus sonhos é Europa. E Joaquim está aqui hoje porque ama carnaval e sabe que vai comandar a folia com muita alegria. Joaquim sabe que vai comandar com muita empolgação. Vai, Joaquim! Centro, e Nonato é apaixonado com o grupo Fundo de Quintal. A música marcante da sua vida foi O Show Tem Que Continuar. Gosta de dançar, a viagem dos seus sonhos é o Havaí, e José Nonato ama o samba e o carnaval. José Nonato da Cunha, vai, menino! Campestre, é natural de Itabira, o seu cantor preferido é o Belo, a música que mais marcou a sua vida é a Ilha das Fantasias, o futebol é o seu lazer, Recife é a viagem dos seus sonhos, e Paulo está aqui porque gosta muito de carnaval. Arrepia, Paulo!
é o morador do bairro Madre Maria Jesus e em Itabirana também. O cantor que ele gosta é o Zeca Pagodinho e a sua música predileta e que mais marcou é a música Deixa a Vida Me Levar. A viagem é Porto de Galinhas. Thiago está aqui porque gosta de dançar e diminuiu o peso para rei. Vamos lá, Thiago Henrique Solange Gonçalves. Thiago Henrique Soares Gonçalves.